Aquece, cara. Achei que eu tava no bicho da Supercopa. Aquece, cara. Hoje é sua estreia! Estreia dele, cara! Hoje é dia de jogar do Fred dos Desimpedidos. Supercopa Desimpedidos 2022 no ar, Fredoca! Coração, cabeça fria, coração... Você encostou real na Bilola, velho. Cabeça quente, na coração boa. Também. Esse é meu garoto. Para, vai estrear, Fred. Ei, saudade de fazer você cair daqui. Saudade. Pera que não tem, gente. Não dá pra fazer um abismo aqui, né? Estamos num chroma aqui. Que é verde. É isso, que é verde é a cor da esperança, amigo. E sim, é minha estreia na Supercopa Desimpedidos hoje. Estou muito feliz, estou muito animado. Como eu falei, não importa quantos anos passem, não importa a minha função no canal, não importa o que a gente conquista, não importa o que a gente faz, sempre é um momento muito especial disputar a Supercopa Desimpedidos. E hoje é dia de chikungunya. Hoje é dia de maldade. Esse menino aqui vai aprontar todas e mais umas poucas. E você vai observar tudo aqui. Tô prometendo nada. Nada? Tô prometendo nada, nada, nada. Mas sabe de um negócio, Fred? É. Eu estou torcendo por você hoje, porque você é meu parceiro, assim como a Supercopa tem vários parceiros. Verdade, meu querido chikungunya. E vou falar primeiro do Observatório de Discriminação Racial, que é nosso parceiro aqui. A gente faz várias ações dentro da NWB e agora a gente se sente na obrigação de passar pra vocês aí também, porque sim, temos que acabar com o racismo, no mundo todo, obviamente, mas a gente se sente como um instrumento social importante para acabar com o racismo no futebol, beleza? Então, ó, hashtag por mais respeito. E não é só a hashtag também não, meus queridos. Vamos fazer nossa parte na hashtag? Vamos, mas aí a gente vai começar a exigir cada vez mais punições porque a gente não aguenta mais esse tipo de palhaçada, beleza? Exatamente, Fred. Hashtag por mais respeito para você saber ainda mais. O link do Observatório tá aqui na descrição, tá certo? Hashtag por mais respeito. Vamos falar agora de outro parceiro da Supercopa Desimpedidos 2022. Você pode acompanhar os jogos aqui com Chico, com Fred, com toda a galera aqui do YouTube, mas também onde, na onde? Onde, moço? No TikTok, com narrador e comentarista diferente, Baba Marcos e André Bassos. Tirando narrador e comentarista, também tem conteúdo exclusivo para você não perder nenhum detalhe, vários ângulos, conteúdos originais que eu tenho certeza que você vai se divertir. Supercopa multiplataforma. Supercopa também é no TikTok. Tá certo, Chuchu? Tá certo, Fred? Tá certo, velho. A transmissão lá é na vertical, ou seja, mano, caprichamos. A gente tá fazendo com o maior carinho do mundo. Então, às 6 horas da tarde, sempre vai rolar lá a live da transmissão dos jogos da Supercopa aqui do Desimpedidos. É, e se você também quiser deixar o seu comentário, a sua observação, hashtag SCD2022, aqui ou na rede social vizinha. Tá bom? Vamos pro jogo? Vamos pro jogo, com certeza, velho. É verdade, mano. Então, vambora. Então, vambora. Então simbora pro jogo, vamos que vamos, é Brasil e França, Fred! É, meu querido chikungunya, a primeira partida de hoje vai ser entre França e Brasil, como você disse, e eles vão entrar em campo com as novas camisas oficiais das seleções Nike. E você pode ficar virgulado também. É só você entrar no site oficial da Nike pelo link na descrição ou o QR Code que tá na sua tela e garantir a camisa da sua seleção favorita pra adicionar na sua coleção, meu querido! Muito bem, Fred! Taca-lhe pau nesse carrinho, Chico! Vou atacar! Então vamos lá, escalações na tela! Vamos ver como é que vem Brasil e França! A equipe francesa vem com ela, Fúria, camisa número 88. Ele, Fred dos Desimpedidos, camisa 12. Lucas, inutilismo com a 8. Dan Lessa, 98. Fefo Barrichello com a 41. E Dembélé BR, o brasileiro mais francês do mundo, com a 80. Gustavo, ele mesmo, o Bits, com a 7. Júlio Moraes, corredor, 44. Mário Júnior, oi, Letícia, tudo bem? Com a 19, Boleiro com a 10, Glauco com a 1, Piacere e Arley 24 e Gonzi, ele mesmo, o cabeça de caixa d'água, com a 2, Fred, como é que vem os brazucas? Ah, o Brasil vem com ele, o 9, Paulo Peruquetes, o Evair do Like, Terror Bionic, o Terror é o Terror com a número 88, Alvarinho, nosso goleiro, voltou à Supercopa dos Impedidos número 99, Júlio Cossiello é o camisa 69, o goleiro de capacete, que vai ser o zagueiro de capacete, o atacante de capacete, que não pode jogar no gol, vem com a camisa 33, Toguro, com a camisa 11 em pleno 2022. Kaique é o número 66.
Bruno, ele, Chiquitito Bruno, Chiquitito Bruno, Chiquitito Bruno com a 18. Morimoto vem usando a 7. Giovanna Multi, 31. Bruninho Cenas Lamentáveis com a 4. E Tubarão, te amo com a 13. Te amo e o Papato com a 1. Com a vai, vai. Muito bem, então apresentadas aí as duas seleções, França e Brasil. Esses aí já estão garantidos. E quem também está garantido na escalação em toda a Supercopa é o mercado Bitcoin. É hora de ver quem sai na frente para vencer o jogo, assim como quem investe em cripto com MB, Fredinho. Ah, no Gol e na Zaga, quem que traz tanta segurança quanto o mercado Bitcoin, meu querido Cungunha? Ah, eu tenho certeza que no gol é ele. Não vou nem falar de zagueiro, vou falar só dele no gol. Olavo, Olavo Junqueira. Com certeza. E no meio de campo, abrindo o jogo com liberdade e autonomia, como os investimentos do MB? Ah, eu colocaria o Tubarão, porque o Tubarão vai pra cima, é shark attack, é predador. E no ataque, são os mesmos que garantem a agilidade pra marcar o gol. A mesma facilidade de abrir uma conta no mercado Bitcoin, quem são? Ah, eu vou te puxar uma sardinha, vou colocar o Fred dos Desimpedidos, que ele vai pra cima sem dó nem piedade. Ele esse é menino de abre tudo. Conta mesmo, viu? Nossa senhora. Então é isso, Fredinho. Os times foram escalados e o MB também está te convocando. Quer chegar antes no mundo da nova economia digital? Acesse o QR Code para começar agora no mercado Bitcoin. Tem link também aqui embaixo. Arrebenta, quebra tudo, Fred. É isso, Chikungunya. Então vamos lá pro campo já? Ah, vai você, eu vou ficar aqui. Vou eu então comigo mesmo. Então vai daí, Bianquinha, comigo mesmo. Ele que desceu pra jogar, ele que sobe daqui a pouco pra comer. Ele é isso aí, entendeu? Polivalente. Exatamente. Seguinte, eu quero saber de você, como é que tá aí a confiança, porque eu fiquei sabendo nos bastidores que o Brasil é o time do humor, do... Ah, vamos deixar pra lá. Só que você, a gente sabe que quer jogar uma bola, né? Como é que tá? Vai amassar ou não? Os caras são bons quanto vocês? Olha, assim, toda vez que eu tô vindo pra cá, né, a cada ano, eu falo, mano, eu já tentei de tudo. Então, hoje em dia, eu já não penso mais nada. Eu só venho, tá ligado? Tipo, vou jogar bola com a rapaziada, então esse ano eu que quero ficar mais tranquilão. Vou tentar, né, porque quando começa aí vira outro bagulho. Mas o Brasil, ó, tem o Júlio que joga muita bola. Tem o Toguro, ano de Copa do Mundo, né, ano da tecnologia. É, e também tem muita gente que a gente não conhece também, né? Então pode ser que tenha um moleque fenômeno. E aí tá cheio de gente nova. Vai que joga pra caramba. O goleiro de capacete que vai ser atacante de capacete ou zagueiro de capacete, não sei qual posição ele vai jogar. Dizem que ele chuta muito forte também. Então não dá pra nunca, em nenhuma competição, você pode menosprezar a seleção brasileira. Não, jamais. É porque hoje eu tô totalmente imparcial, como vocês podem estar vendo no meu look. Então, assim, caramba. Eu quis falar que o Brasil não vai... Mas, toma aí, o capitão sem expectativa, então. Sem a menor expectativa. Mas que vai ser legal, vai ser legal. Então é isso, vamos embora pro jogo, vai lá. Valeu, Bibi! Agora eu tô aqui com ele, Júlio Cocielo, capitão do Brasil. Que moral, hein? Júlio Cocielo que tá de volta à Supercopa depois de tanto tempo, mas é um novo homem, né? Agora é pai, tá shapeado, tá treinando. O que, que o pessoal aí de casa pode esperar dessa nova versão do Cocielo, hein? Cara, queria primeiramente, né, parabenizar a todos por esse evento, essa organização maravilhosa. Obrigado pelo carinho, obrigado você de casa aí pela sua audiência, né, pelo carinho comigo. Pô, muito tempo aí que o joelho tá ruim, né, então acabou que eu não vim nas últimas, pai também. Aí vocês podem esperar, não esperem nada de mim. Um abraço a todos, não esperem nada de mim, é isso. E é nesse clima, o Fred falou que não é pra esperar nada dele, você falou também, falou também. Ah, que jogaço, então vamos ter aqui, hein? Não, mas não é, tá um mais quebrado que o outro. O Fred se machuca muito, eu também. Acabou, a real é que acabou. Então é isso. Tem que ter novos talentos, tem que ter os novos talentos da Supercopa, deixa pra rapaziada aí. Então já... é isso, falou, tá falado, mas bom jogo pra vocês, que vença o melhor, vai da cabine. Olha o Kili aí. Que tá aparecendo. Meu Deus, é a primeira barreira formada pelos árbitros. Maravilhosa. Eles estão com a nossa espuma duplo malte, é, meus filhos? Porque eles estão cheios de bramosidade. Porque essas latinhas aí estão cheias de brama e com sede de entretenimento. Eles trazem pra dentro do campo o que tem de melhor. Olha essa cremosidade da espuminha ali que eles estão usando, meu querido chikungunya. Se a espuma de brama fez a sede chegar aí na sua casa, você pode garantir a sua brama
com desconto acessando o QR Code que tá aparecendo aí, usando o cupom que tá na tela, que é o Supercopa Brahma, meu querido Chikungunya. Que sacada da nossa equipe de marketing e conteúdo. Então vai começar Brasil e França, França e Brasil, só esperando o apito dele, do síndico Tim Maia. Já ergueu ali, pediu calma, orou para todos os santos, é ele, Tim Maia, que apito está valendo. Brasil e França na tela da Supercopa, Desimpedidos 2022. Esse encontro maravilhoso de seleções, lembrando que a França é carrasca do Brasil em competições, Fred. É isso mesmo, mano. Quando eu saí no sorteio e peguei logo o Brasil na chave. Boa, Togurão. Olha o Toguro em pleno do... Vai ser difícil não ficar repetindo isso o tempo todo, né? Em pleno 2022, ano de eleição, Elon Musk fazendo foguete e o Toguro chutando desse jeito. É verdade. Toda a nossa solidariedade aí a Toguro. Mas concluindo meu raciocínio, sim, claro, a França é a carrasca do Brasil, mas isso vai acabar na Copa de verdade esse ano. Vamos ver então, tá aí a França. A França que vem trabalhando ali atrás, já deixa ali com ele Fred dos Desimpedidos pra cima de Bruninho dos Cenas Lamentáveis, a cara do Fausto Vera, jogador do Corinthians. O Bruninho jogou ali pela linha lateral, o Fred já tá irritado, deixa ali de boa. O último toque foi da equipe brasileira. Para de inventar o sua p***. Que isso, cara? Tentava ali pelo meio a equipe brasileira. Agora sim, arremesso para a equipe francesa. Este é Thierry Fredi. Deixou curtinho ali com o goleiro, ele faz a parede. De novo Fred, a marcação de Bruninho. Ele inverte a jogada, vai chegar ali pelo lado direito. Olha só que beleza, Gustavo do BBB. Deixou para Fúria, a Fúria caiu. O jogo vai ficando bonito e dramático ao mesmo tempo, Fred. Cara, mas o bonito fica mesmo. Porque toda vez que tem Brasil e França, eu acho que os uniformes combinam muito, velho. Ainda mais os uniformes da Nike, mano. Tá bonito demais. Olha esse amarelo vívido. E olha só esse azul marinho. Tô falando de coração, porque o negócio tá muito bonito mesmo. Lá vem o Gustavão. Muito bonito. Igual o futebol da França com ele, Fred. Pode limpar pra perna direita. Segura, deixa curtinho. Abre ali a perna, a marcação, e consegue afastar. Júlio Cossielo já tava brigando. Agora sim, tranquiliza. Fica tranquilo com os franceses. Vem Fred. Ele que é um dos grandes destaques da equipe da Europa. De novo, Fred fez a parede e bateu. E passa perto do goleiro Olavo Junqueira. Fred. Olha, quem segue o Boleiro, né? Se você não segue, sigam lá, arroba o Boleiro. É uma das grandes características dele, essa parede, né? Então ele faz muito bem esse pivô ali. Campeão do ano passado com essa característica. Eu tentei usufruir ali, mas não deu certo. Segue 0x0, tipo, o gol é só roubar. Segue 0x0, França e Brasil. Brasil e França. E vem a equipe brasileira. Aproveito, Gari. Trabalhou na direita com o Bruninho Fausto Vera. Toguro jogou no meio. Professor Carilho. Bota, mano, não, bota a foto aí do professor Carilho e do Gustavo Tubarão pra gente entender a piada. Olha o Júlio Cossielo! Experimentou de longe, Glauco Piacere faz milagre, Fred! Muito me estranha Glauco Piacere fazendo essa defesa. Essa história que pode ser reescrita nessa Supercopa, né, meu querido Chikungunya? Glauco que já trouxe tantos desprazeres e infortúnios para Fred Desimpedidos, agora eles estão no mesmo lado da força. E aí o Glauco aprendeu como é que fala Piacere em francês. Ele fala plaisir. Plaisir? Plaisir. Ah, eu achei que era do jeito que eu tinha falado. Como que falou? Ah, meu Deus, que delícia. Vamos ver então, segue o Brasil no ataque, tentativa ali pela esquerda com o Tubarão pro Vizir Kerilli, na marcação Gustavo Bitz, o jogo vai ficando horroroso. Olha o Glauco. Mano, o Fefo, que é a pessoa mais boazinha do mundo, já tá irritado com o Glauco. Olha só, a bola foi pra longe, o Glauco conseguiu frangar um escanteio. Isso é novo, hein? Isso é um frango de escanteio, velho. Maravilhoso, Glauco Piacere. É escanteio pro Brasil. Lá vem ele, Júlio Cossielo. Tá forte, hein? Cuidado pra não isolar a bola. Isso jogou lá no meio. Quem chega, Toguro. Tentou o domínio de abdômen. Não conseguiu. E vem agora a França. Tentativa de ligação direta pro goleiro. O Fred não consegue sucesso. Coloca no chão a equipe brasileira. Tenta sair lá de trás. Vem mancando mesmo. Tá nem aí. Esse é Gustavo Tubarão. Beleza, eu não tô gostando do Glauco assim, Fred. Ele tá esquisito, né? É. Tá defendendo assim, ele frangou no escanteio ali, que é um negócio que a gente já manja um pouco mais. Mas duas boas defesas e assim, só dá Brasil, hein, Chico? Só dá Brasil, rumo ao Hexa. Lá vem Brasil de novo, tentativa ali pelo meio. Não chega ninguém, sai lá do outro lado, do lado direito. É ele, Gustavo Bitz, no arremesso lateral. Não chega na Fúria, consegue afastar. Tic-tito Bruno, tic-tito Bruno, tic-tito Bruno. Joga
pra fora, não quer saber de brincadeira. No detalhe, tava ali o Fred, subiu de cabeça Júlio Cocielo. De novo o Fred, tentou limpar ali pra perna esquerda, na briga com o Júlio. Melhor pra ele, melhor pro Fortão do Brasil. Não, lateral da França, o doidão. Ah, mas ele tirou ali, pô. Conseguiu tirar ali e afastar o perigo, entendeu? Aí o Tim Maia, que o Bolívar chamou de seu barriga, e não sei se temos imagens, mas na súmula a gente tem um nhonho. É, o filho do seu barriga, mano. Tá. Mano, uma baita dupla, velho. Nhonho e seu barriga. A arbitragem brasileira cada vez crescendo mais. É, a arbitragem que mais cresce no Brasil. Lá vem o Fred com a França jogando mesmo, então. O tapa de primeiro Gustavo. Se recompõe lá atrás a equipe brasileira. Tentava sair com o Júlio Cocielo. Ele aí no detalhe pra você. Trocando ideia sozinho, só observando, não conversa com ninguém, tá meio sem clima, né? Tá meio sem clima, mas não, assim, a gente tá muito feliz com o retorno de Júlio Cocielo da Supercopa Desimpedidos. Acho que ele ficou fora das duas últimas. E tem um negócio que eu gosto muito de comentar sobre o Júlio Cocielo, é que ele parece muito que tá andando na garagem que a mãe tá lavando, tá ligado? Por quê? Sabe quando a mãe tá lavando a garagem, assim? E aí você anda meio com cuidadinho, assim, ó, que o chão parece que tá pegando fogo, você tá com medo de tá com as compras, tá ligado? Pode ver que ele corre desse jeito, ó. Ele fica meio tiquiti, é bem estranho ele correndo. E tá ficando mais legal porque ele tá ficando cada vez maior, né? Então ele... Ele tá virando uma bigorna. Tá gigantesco o Júlio Cocielo. Outro grande é ele, Toguro, pra Júlio Cocielo. Já tá aberto aqui o Tubarão, que isso? Que isso? Golaço! Gol! Cocielo é gol verde, amarelo. Júlio Cocielo abre o placar na Arena Nacional Fute7. Numa linda chapada, tomou no Glauco, não chegou nem fute. Abre o placar, é o caminho do Hexa. Fred 1 pro Brasil, 0 pra França. Mano, mas nem o sósia do Cássio pegaria essa bola, meu crítico. Foi muito no ângulo, assim. E essa é o típico lance pra queimar a língua do comentarista, do narrador, porque a gente tava aqui brincando, zoando com ele, né? Mas, assim, a real é que o Júlio sabe jogar muita bola, velho. A gente tinha o fute aleatório lá em Alphaville, com os doidão nada a ver, os famosos nada a ver, e ele sempre jogou muito bem. E agora, quem sabe nessa Supercopa ele consiga implementar o seu futebol de grande brilho. É o futebol brasileiro quem abre o placar. Júlio Cocielo, num golaço, na gaveta. Lá o Curou já dorme, viu? O Glauco não chegou, não. E o Brasil vai vencendo por 1-0. Lá vem ele, o cabeça de Minecraft. Matheus Gonzi deixou para Fred. Ali, a bela tabela pelo meio. Deixa tranquilo para Matheus Gonzi. A França chega. É travado de qualquer maneira ali por Bruninho. O Brasil coloca ela no chão. Joga pelo alto mesmo, Júlio Cocielo. Tentativa aqui na direita era da ligação com o Toguro, que tá perdido. Toda hora parece que ele vai começar a gravar um meme dele, Fred. Mas ele participou do gol, Chikungunya. Tem uma assistência, já fez mais que muita gente em grandes participações da Supercopa aí. E fora que ele é gente boa, não vai dar pra conectar o Toguro não, mano. Gente finíssima o Toguro e tá vencendo. Por enquanto, 1-0 pro Brasil. Olha a França, tentativa ali pela direita com a Fúria. Nossa, a Fúria espirrou, você viu? Ela, achi. Pode ver que a bola passou, ela, achi. Acho que foi isso, né? Acho que tem uma alergia ali no canto. Ousadia é alergia, a Fúria. Olha ali, no gol nós temos o Olavo, ele que tá muito feliz, pois recebeu, né, mensagem que ia defender as cores do Brasil. Falou, olha, você não precisa da sua camisa pra Copa. E ele com a camisa da Nike sem o braço do Brasil. Ele falou, pô, me botaram de goleiro, foi o único que não ganha a camisa do Brasil. Que isso, não, mas com certeza a Nike vai reparar este erro e ele vai ganhar a sua camisa amarelinha e vai vestir a garra. Lá vem a França. Lá vem a França. Ó o doido, temos um doido esse ano, ó o Mário doido. Mário, Rui, Letícia, pode fazer, Olavo faz a defesa. Ele que tem muita habilidade, né, desde os tempos de polo aquático, Fred. Mano, o jogador normalmente ele olha pra um lado e chuta pro outro, o goleiro ele defende pra um lado, o Olavo lá, ó. Ele defende pra um lado e olha pro outro. Então, tipo, ele é quase que um goleiro Ronaldinho Gaúcho, velho. Poucos têm goleiro, só nós temos Olavo, goleiro e cachaceiro. É a defesa underline f*** dessa, né? Ele fica no underline e f***, conseguiu defender. Maravilha, e o Brasil continua vencendo por 1-0. Ali pela direita o Fred não recebe. Quem tem o comando agora é a equipe brasileira. Olha o tubarão, que beleza, que bonito, Fred. Pegou na... Nadadeira? Nadadeira, mano. Eu ia de arraia, eu ia de barbatana, eu ia de guelra.
mas não ia lembrar da nadadeira. Então pegou na nadadeira do tubarão ali. E, mano, seria muito legal se ele usasse um moicano, né? Seria. Né? Porque aí ia ter um negócio assim do tubarão, a barbatana. Ia ser maravilhoso mesmo. Muito engraçado o Gustavo Tubarão também. Maravilhoso, Gustavo Tubarão, das grandes estrelas aí da Supercopa 2022. Olha a França com o Fred, o boleiro fez o corta-luz. Que recebe ele, Rui Letícia, Mário, de novo o boleiro. Segura, deixou ali pro Fred, pode bater, Fred! Gol! Da França, o empate na Arena Nacional por 7. Fred na perna direita. Ele desloca o Olavo. Olavo não faz ideia do que tá fazendo e toma o gol de novo. É o gol de empate, é o gol francês. Tá tudo igual, um pro Brasil, um pra França, Fredinho. Meu querido Cungunha, bela jogada da França, o que muito me surpreende ali, porque são pessoas que não se conhecem de maneira alguma, como eu sempre falo aqui na Supercopa Desimpedidos. Jogada bem trabalhada ali de pé em pé. E o goleiro uma vez contou que ele fez um corta-luz e ficou sem energia no condomínio inteiro, de tão bom que ele é. Então pode ver que a jogada começou desse jeito, parou nos pés de Fred ali, que sempre fica muito feliz de disputar uma Supercopa, fazer um gol. Então é um momento muito feliz. É, não correu pra comemorar, não pensou em nada criativo, porque tava um sol da p*** e não tem mais saúde pra esse tipo de coisa. 1-1, será que o jogo fica bom? O jogo fica ótimo, fica ótimo, fica ótimo, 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 ótimo. E esse ano, inclusive, depois de duas edições sem o calor da torcida, a arquibancada chega e está de volta aqui na Supercopa, hein? Olha, o Fred acabou se lamentando ali, ó. O Guaraná Antártico é o patrocinador oficial da torcida brasileira e faz a festa do lado de fora do campo para mostrar que torcer é coisa nossa. E enquanto a torcida coisa nossa empurra os times aqui na Supercopa, você também pode pedir o seu Guaraná Antártico e torcer de onde estiver. Momento, torcida é coisa nossa, e eu quero ver como é que tá essa torcida agora! Torcida maravilhosa, hein? Juntei minha galera aqui que eu aprendi uma dancinha nova. Opa, deixa eu ver. Me ajuda. Vamos lá, todo mundo. Ó, frajolinha, vamos lá. Desenrola, bate, joga de ladinho. Desenrola, bate, joga de ladinho. Que maravilha! Vamos que vamos, minha gente, céu! Aprendi, aprendi! Eu nunca tinha visto essa dança, né? Vamos lá. Valeu demais. Vai daí, Chico. E a partida segue por aqui, um pro Brasil, um pra França. Enquanto o Olavo pega lá em cima, sobe no oitavo andar, consegue agarrar com tudo. Ele que é um grande goleiro. Tentava o Brasil ali com o Toguro, faz o corte da Embele BR. Olha só. Vem a França com o Lucas, inutilismo. Bandeirantes, o canal dos esportes. Mano, o Lucas parece que ele é feito de origami, mano. Sabe aqueles bonecos que você dobra em vários bagulhos? Olha o jeito que ele ajeitou o corpo pra bater na bola. Mas assim, eu pude ver de dentro do campo que já obtivemos uma evolução no futebol de Lucas Inutilismo. Então poderia apostar que esse ano sai o gol dele. Parece que ele não quer correr, né? Tem um homem invisível que vai empurrando ele, né? Vai, meu. Vai. Vai. Parece que é isso. Sabe quando você corre no sonho, mano? Sim. E não sai do lugar? Uhum. É o Lucas Inutilismo, velho. O Brasil tentava o Papatinho e não vai tentar mais nada porque o Tim Maia já tá louco, já apita. Final de primeiro tempo, um pro Brasil, um pra França. Vamos para as entrevistas de campo com elas. Vambora! É isso, meninos. Eu tô aqui com ele, Alvarinho, com a sua touca de polo aquático, né? Não podia faltar. Eu queria que você falasse desse primeiro tempo, Alvarinho. Você que fez uma defesa bem merda e tomou um gol, só isso, né? Foi. Mas no ano passado eu vim de toquinha, catei um shootout, que foi irado, a galera pirou. Eu vim de novo de toquinha pra ver se dá sorte e vou tentar fazer o meu melhor, mas é difícil. É difícil, eu sofro como goleiro. Entendi, aí ó, chegou um reforço aí, é a touca do goleiro de capacete, ai, então vamos ver é aí ó. Goleiro que manja mesmo, ó. Esse eita, cara apareceu sem capacete. Não era pra você estar no gol, não? Poderia, mas ele tá representando bem o chute do Fred, não dava pra defender, mas tá bem. Aí, tá bem, ó, tá boa. Bem. Ufa, menos mal. É isso, União, muito obrigada, vai descansar que ainda tem um segundo tempo. Bibi, vai daí. Galera, eu tô aqui com o Homem-Aranha, sem suspense. Vocês sabem que ele é o Glauco, galera. Ele que todo ano não decepciona no quesito fantasia. Prazer de falar com você. Ça va, mademoiselle? Agora ele mudou o idioma, galera. Saiu da Itália, deu uma paradinha na França. Isso, agora estamos falando francês. Piacere estará com você. Mas o piacere sempre estará em nossos corações. Não, não tem jeito. E vem cá, galera não reclamou de você. Já salva de palmas pra si próprio, por favor. É um grande avanço aqui na Supercopa. E para esse segundo tempo manter, né?
Isso, vamos manter, apesar de eu estar contundido, o time está muito bom, o time é muito consistente. Fred, Fúria, Boleiro, pô, Gonze, nosso time é um time que tem chances reais aí esse ano. Espero continuar nessa toada, catando muito, estou muito feliz. Aliás, agradecer mais uma vez o convite, parabéns para vocês, a organização está top. E não se esqueça de se inscrever na quarta-feira, bate Pertucci. É isso, ele faz a propaganda dele, vai da cabine, galera. Então, intervalo de jogo, tudo igual, Brasil 1, França também 1. Ô, louco, foi gol, hein, moleque? Muito obrigado, mano. Fiquei muito feliz. Vacilou, eu chuto mesmo. Agora fazer gol, não garanto. É isso. Chutou, conseguiu ali fazer aquele gol de empate, que golaço do Cossiello também. Ah. Dois belos gols, mas o do Júlio foi mais bonito. Você achou? Muito, pô, mas qualquer imbecil sabe que o gol dele é mais bonito. É, eu também achei. Parabéns pelo seu gol, mas tem que falar, né, de outras coisas. Conteúdos exclusivos, porque você gosta de o quê? Coisas exclusivas. E tá tendo conteúdo original e exclusivo, quadros muito maneiros no TikTok. Bora ver qual é? Luca Neta chegou na Supercopa em 2017 e ninguém sabia se seu nome era Luiz Caneta ou Lucas Neto. No primeiro ano mostrou a que veio e conquistou o posto de futuro arqui-inimigo de Fred dos Desimpedidos. O mestre dos dribles ganhou 3 títulos seguidos da Supercopa, mas frustrou o sonho do Tetra em 2021 na derrota para o saudoso Real Madrid. Muito abalado, Luiz Caneta nunca mais apareceu. Dizem que foi visto jogando campeonatos menores, como um tal de Neymar JRS FIVE, onde curou suas frustrações com um título insignificante. Tá aí, meu querido Chikungunya, belo recado. Agora teremos outro recado do nosso garotinho Clear. É, temos um garotinho Clear, que é ele, Biraça, que vai contar pra gente quem que tá acabando com o jogo, assim como a Clear tá acabando com a Caspa. Então, Biraça! Conta pra nós, quem tá acabando com o jogo? E aí, galera da cabine, voltamos pra falar agora sobre esse primeiro tempo de Brasil e França, que, né, teve de tudo e principalmente aquela dupla cheia de carisma e whey protein, Júlio Cossiello e Toguro. Mas quem acabou com o jogo nesse primeiro tempo, assim como o Clear acaba com a Caspa, foi ele, nosso bambino d'ouro, o dono do planeta Dream, Fred dos Desimpedidos, que teve uma furada ridícula e conseguiu também fazer o gol de empate aí, deixar tudo igual por enquanto nesse primeiro tempo. Agora é hora da adivinhoca. O que é o que é? Um quadrado branco com vários pontinhos pretos. Sim, é o QR Code que tá aqui do meu lado para você adquirir os seus produtos Clear. E se você preferir também, tem o link aqui na descrição para você dar uma bisoiada ali no site e escolher o que você preferir. Demorou? Volta daí, meus amigões da cabine. Então, vambora para o segundo tempo. Por enquanto, 1 para o Brasil, 1 para a França. O que será que pode acontecer? Você acompanha com a gente. Tim Maia apitou. Está valendo. Está valendo o segundo momento deste grande clássico. O Fred já foi acionado, tentou um tapa ali na perna esquerda. Ficou na marcação. É a França quem já começa indo para cima. Dan Lessa. Do arremesso pra Fúria, que jogada linda. Cara, eu gosto muito dos arremessos laterais da Supercopa Chikungunya. Olha o arremesso do Dan Lessa. Olha o tanto de perna que ele tira do chão, mais a furada da Fúria, né? Que é uma boa jogadora, por enquanto ainda não foi muito bem acionada, mas a Supercopa vai dando seus lampejos, né? Entendeu? O jogo tá meio técnico, assim, não tem nenhum lance feio, mas já a gente pode ser surpreendido a qualquer momento. Ah, já acontece, já rola. É o Brasil quem tá lá atrás. Tá ali, ó, Tiquitito Bruno, de Bruno pra Bruno. Esse é Bruninho Fausto Vera. Tentou mais à frente, não chega em ninguém, faz o corte Matheus Gonzo, o cabeça de Minecraft, Fred vem buscar, deixa de lado, Júlio Cossiello já tá no comando pra equipe brasileira. É o Chamolhado. É o Chamolhado. Ele que fez o gol. Terror Bionic também em campo. Olha o Fred, bateu! Experimentou de longe, tem que experimentar, né, Fred? Isso é o famoso apelão mesmo, Chikungunya. Tá de longe ali, sabe que é o Olavo no gol, e aí chutou e já era. Sabe quando você é criança? Ah, você não sabe, né? Que você era zagueiro bosta. Quando você é criança, você sabe chutar. Tá foda hoje. Tá foda hoje. Falta de respeito imperante aqui. Que isso? Quando você é criança, você sabe chutar. O goleiro é uma criança, né? Porque você também é uma criança. Aí você chuta lá de trás e é isso. Eu fazia muito quando era pequeno, sofria muito também com os adversários que tinham esse poder de artilharia. Olha lá, a corrida no sonho. Olha lá. Mano, não, por favor. A gente precisa desse replay. Agora, toda vez que você sonhar que tá correndo, você vai lembrar do Lucas Inutilismo, mano. Porque você quer fugir do Fred Krueger, você quer fugir do Jason. Você não sai do lugar, mano. E é o Lucas Inutilismo, o corredor de sonhos.
Parece que o chão da quadra é de velcro, né? Parece que ele tá preso, né? O cara não consegue correr, todo coitadinho. Grande Lucas Inutilismo, abrilhantando aí a equipe francesa. A bola saiu ali de órbita. Né, de órbita, né? Foi ali pra estratosfera, pra atmosfera truta. Tentava ali pelo meio o corte o goleiro de capacete, que tem o cabelo azul, e não sei porque tem o cabelo azul se usa capacete, né, Fred? Ah, eu tenho que fazer esse comentário. Faz ele aí. Pintou o cabelo de azul e meteu um capacete por cima. Olha, não posso nem falar o que passa na minha cabeça. E nem o que passa na cabeça do goleiro de capacete. Porque olha, mano, que é mó trampo pintar o cabelo, velho, de azul, então você tem que, mano, bagulho ferve, seu couro cabeludo, tá, você vai e mete um capacete, tem que ser muito mano, brincadeira, ele é muito bonzinho, é só pra zoar, é que eu tô no lugar do Bolívia aqui, mano. Amei. Muito bom. A torcida fazendo a festa com o Danilo, ele ali puxando biscoito, a torcida coisa nossa. É o Brasil quem vem? Olha o Brasil aí, ó. Que bonito. Vamos ver o que aconteceu. Quebrou. Olha lá. Ah, e o Kaique tá sendo atendido. A gente espera aí que nada, né, tenha acontecido aí de mais grave com o nosso jogador aí, com o Kaique. Olha aí, o Kaique caiu. A gente fica preocupado aqui, né? A gente fica preocupado. Tomara que nada mais grave aconteça, né, Fred? É lógico, Kaique é um menino muito bonzinho, mas, mano, pô, só pelo tamanho da prótese que ele tava usando, o maluco entrou vestido de Robocop. A chance disso dar certo era zero, né? Mas, assim, a gente agradece a determinação do Kaique, porque, assim, é o sonho de muita gente jogar a Supercopa, por incrível que pareça. E mesmo machucadíssimo com a prótese, mano, parecendo um cachorro castrado no joelho, ele foi lá, fez o seu esforço e tava lá com a gente. Então, um beijo pro Kaique, melhoras pra ele. Esperamos que não seja nada de grave e que ele saia aplaudido de campo na maca. Com certeza, né? E aproveitar que TikTok é um dos nossos parceiros, né? Fica aí pra ele o aviso, vai se tratar, garoto, né? E na próxima você joga. Lá vem o Brasil, tentou a batida ali direta. Me pareceu o Tiquitito Bruno. Ele que vai pro ataque aparece como elemento surpresa às vezes, né, Fred? Ah, ele sempre surpreende. Assim como ele é do basquete, surpreende no futebol, né? Porque ele chikungunya, né? Porque ele joga melhor futebol do que basquete. Então ele surpreende todo mundo, inclusive os companheiros de canal Chua dele também. Dembélé BR. Brr. É o Dembélé FR. É verdade. Nesse agora caso, ele é o Dembélé FR. Dembélé FR. Dembélé FR. Dembélé FR. Juro, Cossielo. Deu no meio para Bruninho. Passou por Fred. Ainda Bruninho. Abre tudo para Terror Bionic. Que beleza! Rapaz, que bonito! Foi bom, hein? Mano, foi o melhor lance do Terror Bionic na história da Supercopa. Ele que é mundialmente conhecido por fazer bosta. E é isso, mano. Ele fez um lance maravilhoso. O Olavo, ele foi dar um domínio agora. A bola resvalou na mão dele. Sorte que ele é goleiro, mano. De tão doido que é esse doidão. Olha o Matheus. Ó, Matheus. Que foi? Eu falei... ausente, velho. Que isso, velho. Pai ausente. O pai é ausente. Matheus Gonzi, ele quer e completa 2 anos sem ver o filho. Temos aí, ó, a Giovana Multi. Mentira. Ele tava lá com a gente. Tava, pô. Tava. O neném tava lá com a gente. Brincou com o Cris. Os caras... Eita, p***, Dembélé, mano. Que isso? Lá vem Dembélé, lá vem a França. É bonito o futebol francês. Com Dembélé. Acho que é Dembélé. Agora. É de correria. Boleiro. Abre tudo com fúria. O Gonzi já tá pedindo. Pode fazer o levantamento. Deu lá no meio. Passou pelo Olavo. Ninguém corta direito de cabeça. Agora sim, Giovanna Multi. Deixou. Tranquilo. Lá na frente. Lá vem o Brasil com o que isso, velho? Mano, olha o Mário. O Mário sentou o pé no maluco, velho. Olha, se ele ia passar, ele deu ali. Olha. Que isso, mano? Olha, a gente tá... Pô, então, até ofuscou a bela defesa do Piacere ali, que agora que apareceu, olha lá, falou, deitou ali no canto, tá fazendo sua cera com razão, goleiro experiente. Mas, mano, que isso, velho? O cara deu de sem bola mesmo, mano. Tadinho do Morimoto, velho. Tadinho do Morimoto, né? Morimoto. Morimoto, maravilhoso. Rui Letícia levou uma porrada, hein? Que meu? Isso, mano? Levou uma porrada, não. Deu-lhe a porrada. Não, véio. É. Levou a porrada do Rui Letícia, que né? Isso, velho. Ele dá-lhe no mesmo mesmo. Dá-lhe no meio mesmo. Será que teremos o confronto? Porque na Croácia temos a Letícia, né? Se ambas as equipes passarem de fase, poderemos ter Mário contra a Letícia. Rui Letícia. Quem tudo sabe, bem. Quem sabe aconteça uma reparação histórica aí do TikTok. É verdade. É verdade. Lá vem a França.
Por enquanto, 1-1. 1 pro Brasil, 1 pra França. Esse é boleiro, fez a parede. O que ele usa bem a pançota, desculpa, Chico. Porque ele deu um... Você viu o domínio que ele deu? Ele sabe usar o volume adiposo ali a favor do futebol. Então ele vai muito bem nessa função. O domínio de intestino delgado, né? Ó, tá vendo? Porque se ela vai no... Se você não tem barriga, essa bola sobe e bate no queixo. Ele não, ele usa a favor dele, ele é top. O domínio de intestino delgado dele é bom. Faz aqui, fica bom. É o grande boleiro, ele que é um dos grandes astros. Ele tinha que fazer a dupla, né? Ele com o Gustavo, ele faz a parede e o Gustavo o paredão. Nossa, velho. Nossa, milhaça. Nossa, milhaça. Milhaça. Não é essa, velho. Deu lá no meio, boleiro. Tentou. Ali a chapada de primeira, essa chapada que veio no alto, essa chapada que ele gosta de dar. Aquela chapada que dói seu pé que você não se trata nunca. Essa mesmo. Gustavo Bittes, de novo no meio. A tentativa era com o Fred, não chega nele. Mais um Kili. Corte. O quê? O Kili. Kili? É o que limpa a piscina. Tá lá o Kili. A França tem o Kili, a Mbappé, a arbitragem tem o Kili. Matheus Gonzalez. Eu lembrava desse lance não, mano. Matheus Gonzi, olha aí, ó, experimentou de longe, olha aí, não entra por uma gotinha, Fred. Uma gotinha que sobrou naquele momento da fecundação na chikungunya. E nasceu um pequenino japonês, filho do Gonzi. E a França, com o Fred. Que chute legal, hein, Fredão. Vem, Brasil! Fugiu e cocielo! Olha o quarto longe que puxou! Que isso, velho! Deu dengue em todo mundo no jogo! Todo mundo com dengue! No meio, olha lá, mano! Bagulho feio, o negócio ficou louco! Todo mundo bolaço, velho! Que isso, mano! Tem água parada lá na Arena Futset, mano! Pariu, velho. Olha a França com o Fred, vem trazendo, conduzindo, segura na marcação, Tiquitito Bruno. Olha lá. Tô falando, mano, deu dengue em todo mundo. Ó, o doido! Meu, esse Mário bate em todo mundo. Que cara louco, velho. Que cara louco, mano. Que isso, velho. Oi, arrebentou mais um, mano. Ó. Arrebentou o Bruninho, fez uma cena lamentável com ele. Meu, ué, cavalo o Mário, hein, meu? Ui! Cavalo. Ele é muito cavalo mesmo, mano. Falei que é doido, velho. Eu peguei, troquei ideia com ele. E ele disse que é muito importante pra ele. Eu acho que ele, mano, faz questão de quebrar todo mundo. Que é isso? E por enquanto, 1 pro Brasil, 0 pra França. Ih, doidão. 1-1, ô louco. Ah, é seu verdade. Amigo aqui fez o gol, palhaço. Ah, é verdade. Desculpa. 1-1, é verdade. Tá tudo igual na Arena Nacional Futset. É que eu tô rindo ainda do Kili, desculpa. Do Kili. Estou desconcentrado, agora sim, concentrei. Vem Brasil com o Tiquitito Bruno, deixa curtinho. É a seleção brasileira, vem trazendo este Morimoto. Deixa ali pra Giovanna Multi, na briga, melhor pra França. A França vai se segurando lá atrás e se manda pro ataque. Acionado o boleiro, abre tudo com cabeça de Minecraft. Ai, jogou muito, ah não! Agora sim, Bruninho do Cenas Lamentáveis faz a recuperação. Ergue a cabeça, tenta mais à frente. Não chega em ninguém, somente no Mago. Muito seguro o Mago, não tô gostando, hein? Não tô gostando, sem holofote, hein? Cara, teve um pequeno frango de escanteio, mas a gente não leva em consideração. Oi, olha isso, mano! Que isso? Já é a terceira defesa do Olavo, que cansa mesmo sem se mexer do lugar, ó lá. Ó lá, ó, pode ver que o cansaço bate na sequência. O cara, mano, não deu um passo pra direita e cansou, velho. Olha isso, olha lá. Olha a velocidade que o cansaço vem. É muito bom, mano. Dá pra ver no semblante, né? O que quer que acabe logo o jogo é sacanagem. O que arrependeu de ter topado, meu Deus do céu. Ainda mais chegou, viu que não tinha camisa, velho. Escanteio, bola alçada, subiu todo mundo. Frado, olha o Olavo, velho. Mais um milagre. Ai, cansou de novo. Vem bola pra área de novo. Tira de cabeça, Tiquitito Bruno. Eita! Goleiro de capacete, cabelo azul. Esse é Tubarão. Experimentou de longe. Foi pra fora, Fred. Boleiro, lá vem a França, segura. Olha aí, Gustavo Bittes, de novo boleiro. Olha que bonito, vai chegar no Dan Lessa, faz mais uma parede. A França é imparável, emparedável. Olha, a França entrou! Gol!
faz a bufada. Bufada do Fagner. Bufada do Boleiro. Bufada gaúcha. Bufada de virada. É a França. Ui, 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 ui. Oh, que delícia. É o segundo Fred 2 para a França 1 para o Brasil. Olá, vô do céu. Le plus rime de milieu de Supercopa. Olha esse gol, velho. Dan Lessa caindo pelas tabelas. Jogou pro meio pra ninguém. Aí o Olavo ficou na dúvida. O Tubarão ficou na dúvida. Ficou um deixa que eu deixo. Ficou um vai que vai. Falou, vem que vem. Tubarão, te amo. Olavo, te amo. Falcão, te amo. Quando o Olavo foi pegar a bola, o Tubarão deu um totozinho e o Boleiro nasceu pra isso. Nasceu pra fazer gol. Tem o faro de gol. Dizem que o Tubarão que tem o faro da sua presa. Não. É o Boleiro que tem o faro do gol. Foi lá e empurrou no finalzinho do jogo, Chico. No finalzinho, no pentelinho, no pentelinho do horário. É o segundo gol da França. A torcida da França vai à loucura. A torcida da França lota o chat aqui no YouTube. Mentira, o jogo é gravado, mas tenho certeza que tem gente muito feliz. É falta pro Brasil. Esse é Tim Maia, olha aí. Grande Tim, parabéns pelo bigode, parabéns pela alegria, parabéns pela emoção. Grande Tim Maia, ele que faz sucesso em campeonatos por todo o Brasil. Oportunidade pra equipe verde e amarela. Com ele, Júlio Cossielo. O gol brasileiro foi dele. Partiu o Júlio, bateu, soltou a bomba, ficou na barreira. E não temos tempo para mais nada. Ui, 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 é a França que vence. 2 para a França, 1 pro Brasil. Entrevistas diretamente do gramado, bora ver. Tô aqui agora com o Toguro. Toguro, você nem precisaria falar porque o seu shape já fala por você, entendeu? Tô sabendo disso. Eu queria que ele jogasse por mim, né? Mas tá bom, tá valendo, tá valendo. Tá valendo e você fez a sua parte, hein? Primeiro tempo, deu assistência pro Cossielo, marcou o gol. Mas eu quero saber, ô Toguro, esse finalzinho aqui, como que você explica isso, faltando 10 segundos pra acabar, que tinha duas pessoas pra chutar a bola, ninguém chutou, Toguro? Na realidade, o Tubarão, ele ficou emocionado, né, coitado, tá em São Paulo, ficou um pouco emocionado. O goleiro também, faltou uma comunicação, mas eu acho que o pivô dessa derrota aí, o Cossielo, né, no finalzinho, 30% ali, pedindo pra pedir alteração, mas ficou no jogo aí, levando o nosso time para baixo. Próximo, vamos tentar dar um energético para ele ali, tentar dar um pré-treino para ver se ele anima. Né? Eu trouxe um pré-treino caseiro ali para ver se ele anima. E que próximo jogo a gente vai ganhar isso aí. É isso aí, tá confiante. Valeu demais, Toguro. Muitos jogadores nos encantaram, né, durante essa partida. Mas agora a gente vai descobrir quem foi o melhor no campo, tá certo? Qual foi aquele jogador que mais se destacou? E para isso nós temos um apoiador, um parceiro gigantesco, que é quem? Nubank, tá certo? Nubank vai premiar agora o melhor no campo com um Pix de R$1.000 para que esse jogador doe para o GRAAC. Mas você que está aí em casa, no seu gadget, no smartphone, também pode fazer a sua doação utilizando o QR Code que está aqui na tela, tá bom? A sua doação é muito importante e ela também é acumulativa durante toda a Supercopa Desimpedidos 2022. Tá certo? Tamo junto, ajude o GRAAC, é nós, Nubank. E agora eu quero saber quem é e quem foi o melhor no campo? Bora ver? Eu tô aqui com o melhor no campo, ele que decidiu, como sempre, né, não, Boleiro? Ah, bonjour, com toda humildade, né? É uma coisa normal pra mim estar decidindo. Hoje dei assistência, meti gol, né? Eu até cortei o cabelo, tipo aqui, ó. Cortei estilo Zidane, né? Zidane na França, Boleiro na França. Então, tudo combinou. Ele ganhou aqui um pixão de R$1.000. E o seguinte, já que você foi o melhor no campo, que tal ser o melhor fora do campo também? Oh, com certeza. Fico muito feliz. Obrigado aí. E esses R$1.000 aqui eu vou doar pro GRAAC. É isso, galera. Milzinho aí na conta do GRAAC. Grande abraço. Vai da cabine, galera. É isso aí, meu querido Chico. Gol e assistência não tem jeito, né? Tem que ser tum, tum.
Ai, tem que ser o nosso querido boleiraço. E agora vamos de tabela para ver como tá o grupo da seleção brasileira, o grupo da seleção francesa. Olá, o líder é a França, né? Venceu, né? Primeiro jogo dessa chave aí. França tem 3 pontos, seguida de Catar com 0 pontos, seguida de Nigéria com 0 pontos. E aí lá embaixo tá o Brasil, tadinho, na zona de rebaixamento aqui da Supercopa Desimpedidos, porque levou um gol de saldo, né? No finalzinho, que coisa maravilhosa. Eis, e o próximo jogo aqui, meus queridos, é entre Inglaterra e Croácia. De um lado teremos MC Hariel, do outro lado teremos Douglas Viegas, ou seja, grandes nomes, grandes personagens aqui da Supercopa Desimpedidos, num embate inesquecível dentre duas equipes europeias. É isso, é só o segundo jogo. Você acompanha muito mais quando? Nessa quinta-feira, depois de amanhã, tá bom? Croácia e Inglaterra é aqui na Supercopa Desimpedidos. Você sabe, Supercopa Desimpedidos. Aqui tem decepção. Até quinta, pessoal. Até a próxima.